Tempo é dinheiro? Tempo não é dinheiro. É apenas uma frase inventada por alguém que não tinha tempo para si. Respeitar a vida e tudo que ela tem de bom é ver que qualidade supera a quantidade. Isso é evoluir de verdade, crescer num ritmo gostoso, no seu espaço, do seu ponto de vista. Aqui somos oportunidades, família, somos amigos e lembranças, porque sorrisos valem mais e preço algum compra a felicidade, a vida ou um sol de domingo. O mundo dá volta e sim, mas volta sempre para cá, onde tudo ao seu tempo vale a pena. Iotede, a sua vida passa por aqui.